song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But por aqui, tava uma chuvarada, agora deu uma acalmada. Por aqui é assim, gente, aqui em Santa Catarina, chuva, agora parece que o final de semana vai dar uma melhorada, né? Então, meus amores, espero que vocês gostem hoje, te convido pra assistir aí o nosso vlogão de sexta-feira, final de semana, com muita motivação por aqui, gente. Aquele vlog de diquinhas, de motivação, de alegria, que todo mundo me pede lá no meu Instagram. Mas antes de mais nada, já te peço, se você não é inscrito por aqui, se inscreve e compartilha esse vlog, que assim o YouTube entende que você gosta de ajudar pra todos, tá, gente? Meu Instagram também vou deixar passando por aqui. Vou ficar feliz de ver você por lá. Então, meus amores, né? Já tomamos café, fizemos café hoje, comi ali um pãozinho, fiz uma torradinha, mas nem mostrei, tá, gente?
Mas daqui a pouco já vai para o segundo round aí. E agora a gente é cedo ainda, não é nem 9 horas, né? Então agora eu tô acordando mais cedo. O serviço está rendendo mais, tá, gente? Então, meus amores, hoje vou fazer uma geral, dar uma geral lá no quarto. Já vou levar vocês para arrumar minha cama, para dar uma ajeitada lá no nosso closet, no nosso banheiro. Vamos limpar tudo por lá, tá, gente? Hoje eu vou dar muitas diquinhas de como deixar o guarda-roupa, as gavetas, a gente cheirosa, porque a gente aqui pra Santa Catarina, a gente é muito úmido. Então muitas meninas pedem, perguntam e reclamam porque fica aquele mau cheiro aí dentro do guarda-roupa, das gavetas, cheiro de mofo. Então hoje nós temos uma diquinha bem boa pra deixar os armários todos cheirosos, as roupas, tudo, tá bom? Então, meus amores, espero que vocês gostem de fazer um almoço bem gostoso também. Fiquem comigo o dia inteiro hoje, me acompanhem até o final. Conforme vai acontecendo, gente, vou vlogando pra vocês. Às vezes a nossa vida se transforma num caos aonde pensamos que perdemos o controle total dela. Então, meus amores, hoje eu quero te deixar um pedacinho do meu devocional e te dizer que dias ruins passam, dias bons passam, pensamentos ruins passam e pensamentos bons passam, mas devemos permanecer nos pensamentos bons, nas coisas boas. Então eu quero te deixar hoje o meu devocional, um pedacinho, para te encorajar e dizer que tudo na vida passa com Deus acima de tudo. Os dias em que vivemos podem aparecer tão turbulentos quanto o alto mar. Como os veleiros antigos, precisamos de estabilidade para nos ajudar a atravessar a tempestade da vida. Davi também enfrentou o perigo e celebrou o caráter de Deus que lhe deu total estabilidade após haver sofrido um período de desespero. Ele declarou: e tirou-me de um poço da perdição e de lama, colocou-me nos pés sobre uma rocha e firmou meus passos. Amém. Então, meus amores, cama limpa, cheirosa, né? Pensa no cheirinho gostoso. Gente, hoje eu fiz uma misturinha bem mais forte. Ó, coloquei mais amaciante, né? Só água amaciante e álcool. Porque, gente, eu vou dar uma ajeitadinha ali no meu closet, nas minhas gavetas, principalmente as roupas de academia que a gente usa mais. E eu vou estar dando diquinhas de como deixar as suas gavetas cheirosas, gente. Fazer uma misturinha mais forte. E pode, todo dia que você vai usar, vai tirar alguma coisa que você pode colocar. Eu vou mostrando tudo pra vocês, dando uma organizada, tirando pó. Também vai ter diquinhas de como limpar os espelhos, né, gente? Que eu vou limpar aquele espelhão grande ali. Coisa rápida, tem pessoas que no meu Instagram falam: meu Deus, como você limpa espelho, que eu detesto limpar espelho. Então hoje vou acabar de vez aí com o terror de limpar os espelhos, com umas diquinhas rápidas, práticas, gente. Me acompanha aí, tá? Eu vou dar uma ajeitadinha por aqui, gente, ó, já trouxe meu mug ali. Vou passar um paninho como de costume por aqui, dar uma ajeitada no meu banheiro, que isso eu faço todos os dias, né? Que hoje é sexta-feira, né? Não sei que dia que vocês vão ver esse vlog, gente, mas enfim, vamos dando uma geral na casa, aquelas diquinhas boas de organização, deixando a casa limpa, cheirosa e aconchegante, com o clima de casa, e eu fico muito feliz com o carinho de vocês. Então, chega de papo e vamos nos acompanhar, que hoje tem almoço, gente. Pensa que hoje eu não ia fazer almoço? Muitas pessoas falam que amam acompanhar o nosso almoço, então vai ter almoço caseiro sim, tá? A gente me acompanha até o final do dia, vamos ver conforme vai acontecendo, vamos gravando, né? A gente, hoje é um dia pós-feriado, dia de preguiça, enfim. E vamos acompanhando aí, talvez amanhã a gente vai pra praia, grava um pedaço pra vocês, faça um vídeo de praia pra vocês verem. Vocês, então, me acompanha aí. Couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart and healing thought I would find. Sexta-feira, aquele vlog de diquinhas que todo mundo gosta, todo mundo me pede, a gente às vezes dá diquinhas que já fizemos aqui, mas muitas, principalmente os nossos inscritos que estão chegando, que eu estou feliz, a gente, nosso canal está com a graça de Deus, gente,
crescendo aos pouquinhos. Eu tô muito feliz. Gente, tô muito mesmo. Então, eu sempre falo aí pra vocês que estão começando. Nós, canal pequeno, não desista, gente. Canal da Cleide Cássia ainda é um canal pequeno, né? Mas estamos, ó, degrauzinho por degrauzinho. Eu sempre falo pra minhas lives. É de um em um, gente. Galinha enche o papo. E meninas, que pessoas que desanimam, porque demora. É uma coisa meio demorada, né, gente? Mas eu estou me dedicando muito, gente. Quem está acompanhando meus vlogs, né? Eu tô ganhando bastante e-mails aí do patrão, às vezes, né? De lá do Google AdSense, que está bem, que as visualizações estão aumentando, o canal está crescendo e que os vlogs estão bem editados. Mas enfim, a gente tem muito que aprender ainda, né? Todos nós temos. Mas eu estou muito feliz e estou, assim, me dedicando bastante. Gente, me ajudem aí, porque dá muito trabalho para editar um vlog, né? Quem edita aí o vlog, gente, sabe que é de 2 a 3, às vezes 2 horas, 1 hora e meia, 2 horas, até mais, conforme o tanto aí do tamanho do vlog. Então tem que ter dedicação, gente, mas vale a pena, que um dia a gente vai ser recompensado. Já estamos sendo, então muito obrigada pelo carinho. E agora, gente, ó, vou limpar a minha TV, né, gente? As dicas da TV de LED, eu sempre gosto de estar falando, porque eu estraguei a outra minha, né? Então, ó, gente, como ela hoje nem tá manchada, eu nem vou molhar, ó. Eu só vou passar mesmo hoje o paninho seco, tá, gente? Nem coloco limpa-vidro. Esses dias a menina perguntou se eu colocava limpa-vidro. Não coloco, tá, gente? Não é pra colocar limpa-vidro nas telas das TV, tá? Se você quiser, se tiver alguma manchinha, você umedece bem pouquinho com água, mas é só umedecer, tá? A gente não pode encharcar a tela, ó. Before, but you are the love of my life. Você sabe qual é a diferença de uma casa e de um lar? Uma casa é o que você quiser, você pode chamar de uma casa. Mas um lar não. O lar é especial, um lar é diferente. Então hoje eu quero te dar diquinhas para transformar a sua casa em um verdadeiro lar. Um lar com harmonia, com alegria, com aconchego. E para isso precisamos cuidar bem do nosso lar. Sermos mulheres virtuosas, sermos o esteio da nossa casa, como Jesus já nos ensinou. Então hoje eu quero te convidar a transformar a sua casa em um verdadeiro lar. E isso é simples e fácil. Basta você querer fazer tudo para deixar o seu lar limpo e aconchegante. E acima de tudo, você tem que ser uma dona de casa feliz, uma dona de casa alegre e uma dona de casa animada. E eu estou aqui hoje para te animar e para te dar motivação para você cuidar da sua casa. Então, meus amores, vocês viram que o sol, né, agora parece que deu tipo uma clareadinha, gente. A previsão, gente, é de muita chuva. Ó, a nossa plantinha aqui, gente, que linda, né? Eu amei esse baracinho aí, esse arranjo lindo. Ah, olha isso, gente, eu lavei ontem, ó. Esse aqui é o daqui, esse aqui é o do banheiro, tá, gente? Olha o que eu faço, gente, ó. Já vou mostrar aqui pra vocês, começa pra vocês verem, ó. A nossa dobradinha, a nossa misturinha hoje, gente, tá reforçada, ó. Eu passo bastante, gente, sem economizar, ó. E eu passo aqui dos dois lados. Por que que eu não vou botar ele lá no chão e vou passar? Porque eu quero passar dos dois lados, gente. Então, ó, já deu aquele cheirinho gostoso, mas eu não tava... Até que tava com um cheirinho bom, porque lá pega bastante vento, só que não tava com cheiro de sol, né, ó. Então, gente, eu já faço isso, tá? Ó, passo aqui dos dois lados, gente, ó. O cheirinho, isso aqui eu vou pôr no banheiro, tá? E aqui já vou pôr aqui, tá, gente, ó. Então, gente, ó, né? Olha lá que lindo ficou. Eu encomendei, gente, da... Acho que foi da Shein. É um tapetão redondo, branco, assim. Pra pôr aqui, ó. Vai ficar bem lindo, né, gente? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários, né? As porque a gente vai decorando e vai compartilhando aí com vocês, gente. Shein está agora na Black Friday, ó. Corre lá, tá? Não é fazendo propaganda, mas, enfim, coisas boas, coisas compartilhadas. A gente compartilha mesmo, tá? Agora eu vou dar mais uma ajeitadinha. Só vou colocar os tapetes aqui no nosso banheiro. E já vou levar vocês aqui pro meu closet, gente. Pra nós dar aquela geral ali, pra nós ir lá pra nossa cozinha fazer almoço. Eu já vou mostrar uma pré-novidade pra vocês, tá?
amores, pensa no banheiro cheiroso. Gente, tem coisa melhor que banheiro cheiroso? Não, né? Então, meus amores, agora eu vou pegar as nossas coisas de limpeza e vou levar vocês, vou convidar vocês pro nosso closet. Bora lá, arrumar lá? Boa, meus amores, ó. Aqui eu vou tirar o pó, tá? E já vou arrumar, dar uma organizadinha nessas gavetas, gente. Eu já andei destralhando por aqui, já vou mostrar pra vocês. Mas aqui, ó, principalmente onde tem toalhas, gente. As toalhas de rosto, toalhas de banho. É muito bom você botar essa... toda... quando você lembrar, gente, tenha sempre em mão essas misturinhas. Porque ela não mancha, ela só deixa mais cheiroso. Lá em cima também, gente, ó, tá a nossa... a nossa coberta de inverno, ó, gente, que tem chapéus, bonés, toalhas de praias. Eu vou colocando tudo, tá, gente? E sempre dando uma organizadinha, né? Se tiver alguma coisa aí fora do lugar, eu tô sempre dando aqui uma organizada, tá, gente? Ó. I see you struggle like butterflies and principalmente legs de academia, né, que vocês sabem que a gente faz bastante academia, aí eu dobro elas assim, gente, faço aquele rolinho, ó, ó como economiza espaço, tá? Então, algumas que estão aqui fora do lugar, gente, que eu já lavei, botei aqui, aí depois, às vezes eu já tiro do varal, a gente já enrola elas e já guarda, mas quando a gente também tá nas correrias, não dá, né, gente? Então, ó, já enrolei, e aí eu vou colocando tudo assim, gente, ó, que facilidade, né, ó. Fica tudo assim, gente, enroladinhos, ó. Eu vou colocando aqui mais ou menos assim. Cores, né, gente, que fique mais... é, também fácil pra gente identificar, ó. E olha quantas cabe, gente. Se você não fizer assim, ó. Uma época não cabia nem a metade das minhas calças. Daí agora a gente fez esse esqueminha assim, gente, ó. TikTok, the clock is ticking. I don't know what I should do. I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's... mas sempre quando limpar com essas beiradinhas, né? Eu sempre fazia a misturinha. Gente, agora eu gostei muito desse aqui, ó. Além dele secar, ele deixa um cheirinho gostoso aí. Depois, se você quiser passar os termóveis, às vezes eu passo. Keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances. E vamos conversando, gente. Vou deixar aí, vou conversando com vocês e vou limpando aqui, tá? Ó, gente, ó. É simples, ó. Não vou nem colocar música, gente. Não vou nem narrar aqui pra vocês sentirem a leveza de como que eu limpo meus espelhos. Vocês sabem que essa casa tem muito espelho, gente, ó. E a bonita hoje, gente, está com frio. Quer dizer, ela já esquentou, tá? Botei assim, até que eu botei esse vestido, mas daí botei o casaco porque tava frio.
Meu Deus, já esquentou. Já vou tirar, gente. Vou acabar aqui, já vou lá pra cozinha. Eu já vou tirar esse casaco, tá? Mas por enquanto ainda tá dando de aguentar. Olha, gente, você passa bem, ó. Limpa bem os cantinhos, né? Lembrando, gente, que eu não passo muito limpa-vidro, né, hoje. Tô usando limpa-vidro, se eu uso da sua preferência, não passo muito, por quê? Porque o limpa-vidro, ele acumula as umidades, principalmente nos cantinhos, tá? Então, ele estraga o espelho, então você bota bem pouquinho, né? Now it's too late, I'm out of time. Às vezes tem sempre pessoas que falam que fica manchinha no espelho. Gente, talvez aqui alguém vai falar também por que fica, gente. Não adianta. Você pode ficar o dia e a noite inteira limpando seu espelho que sempre vai ficar uma marquinha. Então, você limpa quando você achou que ficou limpinho o teu, gente. Não olha mais pra aquelas manchinhas. Porque é assim o espelho, ó. Você limpa aqui embaixo, ó. Tá limpinho. Você passa lá em cima, ó. Parece que a manchinha vai pra lá. Você volta, sempre vai dar umas manchinhas, viu? Então, não adianta, gente. Tem que levar... Tudo com leveza, tá ótimo. Chamou? I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold. Então, gente, eu já vim aqui com um sacão de lixo, tá? Podem ver que a nossa sala aqui, gente, tá organizadinha, tá arrumada, né? Que eu começo, eu mantenho aí no começo da semana limpo, vai ficando. Mas, como a gente tem novidades por aqui, gente, ó, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, gente, ó. Caixas vazias, gente, ó. Ô, glória, né? Vazia a caixa. Eu vou levar lá, gente, vou ficar aqui que meu marido já vai... pegar e levar tudo pra lá, que eu nunca vi gostar tanto de caixa, gente. Mas de vocês também é assim? Tudo quando é caixa, ele quer enfiar coisa dentro pra lá. Já se perguntar pra mim aqui dentro. E agora, gente, ó. Eu já vou botando aqui, ó. Esses papelão não, né, gente? É um... Como é que é que eu desopor, né? Vida real pra vocês, gente. E tem, vai ter novidades. Eu não vou mostrar, gente. Já tá tudo instaladinho na cozinha, coisa mais linda. Mas eu vou deixar vocês ficar com curiosidade pra assistir o próximo vlog. Eu acredito que vai ser, se vai ser o próximo. A gente vai pra praia, de repente eu faço algum vlogzinho lá pequeno de passeio. Mas o próximo vlog mesmo de Clay de Casa vai ser um tour aqui da cozinha atualizado depois da reforma. Gente, ficou coisa mais linda, mas eu ainda tô arrumando, tô limpando, sabe? Eu não quero me estressar. Vocês sabem aqui que eu não gosto de me estressar. As dicas que eu dou é pra dona de, pra saúde da dona de casa. Show depressão, show desânimo, mal-estar. Show tristeza, gente. Aqui é só alegria, tá? Por isso que eu faço as minhas dancinhas, gente. Amores, muito obrigada pelo carinho. Agora vamos fazer aquele almoço gostoso. Gente, agora esquentou, tá? Vou tirar esse casaco por aqui. Agora suou mesmo. Então, bora lá pra nossa cozinha agora. Então, gente, vamos começar nosso almoço. Já estamos, vamos dar continuidade aqui pro nosso almoço, tá? Eu vou botar vocês aqui pertinho pra acompanhar um almocinho bem rápido hoje, tá bom, gente? Então, aquele vlog de final de semana aí de faxina, com o almoço junto. Então, vou pôr vocês bem aqui pertinho. Days without water along the sun's old road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you. E o nosso almoço hoje, gente, já vai sair por aqui. Hoje é um bife acebolado com batatas fritas, arroz, legumes, tudo gostoso aí. Me acompanhem pras diquinhas e vamos almoçar com o Cleide em casa hoje. It's all for you.
Ó, gente, aqui eu já acertei o sal, tá? Agora eu venho aqui com um pouquinho do nosso lemon peppers, tá? Um pouquinho de lemon peppers. Não coloco muito, tá, gente? Bem pouquinho, pra dar um saborzinho, né? Aqui a nossa páprica picante com colorau. Também coloco só um pouquinho, pra dar uma corzinha no molho. E aqui, gente, é o nosso... Aqui, gente, é o nosso Edu Guedes, tá? O Edu Guedes que eu coloco um pouquinho mais, porque o Edu Guedes é suave, tá? Ele não tem cheiro forte. Ó, gente, aqui é dois tombinhos. Você vai deixar essa água secar, depois é só virar o bife e acebolar, né? Muita cebola. Aqui, gente, ó, eu já liguei agora o nosso fogo, que eu vou fazer aqui um repolho refogado com linguiça. Bem gostoso, junto com espinafre. Ó, gente, como ele é um bife, ó, mas eu deixo ele aqui no foguinho baixo pra tá dando aquela cozinhadinha assim, pra ficar um bife bem saboroso, tá bom? E aqui agora eu vou pôr, gente, aqui, ó, a nossa linguiça, tá, gente? Ó, na nossa paninha aqui. Vou cortar aqui rapidão a linguiça. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Então, meus amores, uma diquinha boa, né, pro seu bife não ficar com aquele jeito lá de sola de sapato e ter o sabor da cebola. Você tem que deixar no foguinho baixo e ficar mexendo, gente, mexendo bastante para estar soltando o suco e o sabor da cebola. E vai ficar uma delícia, tá, gente? O nosso arroz já está quase pronto aqui. Agora eu vou fazer aqui o nosso repolho com espinafre, né? Junto com a linguiça que já está fritinha aqui. Uma delícia hoje, aquele almoço aconchegante, aquele almoço gostoso para você estar fazendo aí para sua família. Espero estar te motivando hoje numa sexta-feira, um almoço muito gostoso e apetitoso aí para nós. People, they're all so ignorant. I hate this home. It's like I'm alone among these friends I've always known. No, not ever, never, ever will you come home again. I gave all of me, you gave none of you. Yet I couldn't see all these lies were true. What do you say? Nosso almoço ficou assim, ó. Aqui, gente, eu fiz uma saladinha, tá? Com tomate, ó, azeitonas, alface, né? Um cheirinho verde. Aqui ficou uma porçãozinha de batata, ó. Que delícia, gente. Ó, bem crocante, né? E aqui, gente, ó, o nosso repolhinho refogado de legumes. Aqui o nosso arroz e o nosso bife, ó. Delícia, né, gente? Então agora, meus amores, eu vou fazer meu prato. Já mostro aqui pra vocês, a gente vai almoçar, tá?
Ó, gente, uma diquinha boa, né? Limpar todo o fogão, ó. Limpo toda essa parte, pelo menos, ó. Aí fica só a loucinha depois pra gente lavar ali, ó. Fica só a louça aí, gente, a bagunça ali, que eu já vou lavar com vocês depois, tá? Aí ficou tudo assim, gente, organizadinho, ó. Essa parte já tá limpinho por aqui, então. Agora a gente vai almoçar, já vou mostrar meu pratinho pra vocês, mas eu queria mostrar que eu limpei todo o fogão, gente. Arriei rapidão, não mostrei, né? Pra não ficar, vai demorar demais. E aí nós vamos almoçar agora, tá? Então, gente, como sempre, né, mostrando o nosso prato. Esses dias eu esqueci de mostrar. Teve uma menina que falou, você não mostrou o prato. Então, gente, ó, aqui o nosso refogado, o nosso bife, ó, tamanho de uma mão. Gente, você sabia que toda carne e proteína que você come a cada refeição não pode ultrapassar aqui, ó, o tamanho da palma da sua mão? Uma diquinha legal pra preservar a sua saúde e saúde do seu coração, tá, gente, ó? Aí aqui temos as saladinhas, né, ó, nossas saladas. E aqui as batatinhas, porque eu como em pequena quantidade, né, gente? Tudo com moderação e arroz. Então, agora a gente vai almoçar e depois eu volto aqui pra nós estar limpando. Vocês viram que eu já limpei toda aquela parte que eu mostrei pra vocês. E aí eu vou dar uma geralzinha por aqui também, que vai ficar só a loucinha. Porque eu vou fazendo almoço e já vou lavando tudo, tá? Então, né, gente, agora eu vou descansar e aqui, ó, não se esqueça de uma sobremesinha, gente, ó. Uma laranja, pode ser uma manga também, pedacinhos, depois eu vou cortar. Mas eu não gosto de comer sobremesa todos os dias, nem tomar suco, tá, gente? Então a gente vai mantendo a dieta aí, ó. Então, até já. Então, gente, voltamos agora pra lavar nossa loucinha do almoço, né? É, eu já dei uma separada nas coisas aqui, gente. E eu vou lavar ali as frigideiras. Que esses dias a menina perguntou como é que eu lavo as frigideiras, panelas brancas. É, como é que eu faço pra tá tendo um cuidado. Eu vou mostrar rapidinho como é que eu faço aqui, tá, gente? E nós vamos agora lavar a loucinha do almoço pra deixar tudo prontinho por aqui. E continuar nosso vlogão aqui por hoje, tá bom? E espero que vocês estejam gostando de acompanhar o nosso vlogão de final de semana aí. Então eu vou começar já lavando e já vou ver como é que... Eu vou mostrar pra vocês, gente, como é que eu faço com a frigideira aqui, tá? Antes de começar a lavar a louça, eu faço isso, tá? Vou mostrar pra vocês ali. Então, meus amores, essas frigideiras aqui, né, agora, ó, que foi onde eu fiz o bife, lá eu fiz o repolho. Então, não, quanto menos você botar, esquentar elas, melhor. Então eu pego aqui, gente, ó, água quente, ó. Então eu coloco, antes de eu lavar a louça, eu já faço isso, tá? Aí eu coloco um pouquinho do nosso sife, tá, gente? Um pouquinho, a coisa só. E já coloco também, meus amores, um pouquinho de vinagre, tá? Ó. E eu deixo agir aqui, ó. Aí eu dou uma balanceadinha aqui, gente, ó, uma diquinha boa. E aí você deixa agir, pra não ficar tá toda hora colocando elas no fogo, tá, gente? Não tem necessidade. Então, né, meus amores, às vezes uma simples mudança de hábito muda toda a sua rotina. Então agora vou deixando toda a minha cozinha limpa aqui, tudo organizada, finalizando tudo por aqui. E aí eu vou lá na academia, tá, gente? Depois eu volto aqui para nós estarmos finalizando o nosso vlog. Mas não se esqueça, antes de você fazer qualquer coisa na sua casa, deixe a sua cozinha limpa, livre de mosca, livre de qualquer mau odores. Isso aí vai fazer a diferença no seu dia a dia. Então, bora se animar comigo, deixar a sua casa toda limpa, cheirosa e aconchegante para o final de semana.
Então, gente, ó, eu estava aqui editando meu vlog, tomei meu banho, gente, já. E eu estava aqui editando meu vlog e lembrei que não tinha dado tchau para vocês. Não, acho que era de bacon também, né? Olha isso. Ele é um X costela. E a gente veio aqui para comer agora. E eu lembrei, gente, ó, vou botar aqui. Colocar aqui a Mel aqui, a Sofia estão só de olho, gente. Então, meus amores, vou ficando por aqui, né? Tchau, gente. Fiquem com Deus, um abençoado final de semana. Muito obrigada pelo carinho, gente. Até o próximo vlog. Fui! If I never see the light.